entendeu? Pedal no pedal, não sinto nada. Nada. Boy, executa também. Olha lá que beleza, vamos pegar o Keké aqui, ó. Isso aí, do começo ao fim. Isso aí, Théo, aí, não precisou vir. Treino, né, cara? Dez a zero pro velho. Vai. Tá. Molecada tudo abrindo o bico, velho. E o velho aqui tá bom ainda.
Aí. Aê, todos chegaram vivos. Entre mortos e feridos, todos salvos.